Bem bacana. Muito lindo. Bem muito lindo. Natural, então ele tá natural. Né? Bem natural. Bem natural. Bem natural. Dela bem natural. Natural. Quer sair pra trabalhar, pro dia a dia, é a melhor opção, porque é rapidinho. Exatamente. Então, do banho já fez. Exatamente. E agora? Então, o dela é o seguinte, é um cabelo tipo Thaís Araújo. Isso. Né? Isso. Ela geralmente passa o leave-in mesmo, né? Funciona, passa o leave-in e tal. Só que assim, por exemplo, o cabelo dela pode fazer esses cachinhos mais abertos, assim, não ficar totalmente definidinho. Certo. Né? Ela fala, ah, mas eu queria um cacho mais definido. Então, o que a pessoa pode fazer? Secou o cabelo, quer o, assim, mostrar que ele tá mais arrumadinho, com o cacho mais definido, pega um babyliss mais fininho. Bem fininho, é, então, tá? Então, bem fininho. Próprio pro cabelo dela. Então, quem tem cabelo preto dela, desse jeito, que parece essa molinha linda, maravilhosa, naturalmente, tem que usar esse babyliss bem fininho. Bem fininho pra ficar o cacho mais definido. Nossa, você passou um creme aqui. O que, que você passou no cabelo? Hã? Não, o creme só vai congelar. É, então, mas acontece que você passou alguma coisa que tá... Olha, é até bom que aconteça isso aqui pra gente mostrar pro pessoal de casa que né? Em casa pode acontecer. Você pode fazer o seguinte, você pode colocar também com babyliss mais grosso. Tá. Só que o ideal no cabelo dela é aquele fininho, tá? Só que tem alguma química no cabelo dela que aí se não... Se tiver química, então corre o risco. Tem que tomar cuidado. Tá. Tá. Que tipo de química que faz isso? Tem que tomar cuidado assim, quando você faz relaxamento, quando você faz... progressiva no cabelo, que o cabelo tá muito fragilizado, tá? Então tem que tomar cuidado. Se o cabelo tem alguma química, algum produto que o cabelo tá muito debilitado, então tem que tomar cuidado sempre com os babyliss. Os babyliss, tudo que é térmico, tudo que aquece. Tudo, já aconteceu com você? Não, assim, não, eu não gosto muito de fazer assim, sempre, sabe? Tem gente que, até mesmo quem tem cabelo com pranchinha, passa a prancha toda hora no cabelo, todo dia passa pra dar um jeito. Eu acho, não acho legal. Mesma coisa o babyliss, que é quente e que vai danificar vai acabar com a fibra do cabelo. Né? Então, assim, é daquela finura, tá? Eu não vou passar no cabelo dela, porque o cabelinho dela, eu senti que tá fragilizado. Sempre tem que passar o protetor térmico antes por causa disso. O que que acontece? Pra ele não ficar desse jeito fragilizado assim. E quem tem aplique, por exemplo, também corre o risco de acontecer isso. Então, quem tem aplique precisa tomar muito cuidado se o cabelo é natural ou não. Porque tem muito cabelo que é sintético. E aí o sintético pode cortar toda hora. Não pode, porque cabelo natural. Humano, então, né? Quem tem aplique natural, tudo bem, pode usar normalmente. Quem tem sintético, esqueça. É melhor, porque senão vai estragar todo o seu aplique. Isso. Vamos dar uma olhadinha nas imagens? Vamos ver. As celebridades estão usando cabelo.